Aqui é o Rick Batera, Rick Lobisomem. Eu estou muito feliz em estar podendo fazer parte desse projeto muito legal do Luizinho e juntamente com o meu maestro, Aloysio Ponce, mais conhecido como Lulu das Candongas. É isso aí, um trabalho muito legal, desejo muito sucesso, muita sorte, porque muito som não precisa desejar, porque isso aí já vem. Essa galera que está tocando, som é que não vai faltar. Valeu, saúde, paz e sucesso. Valeu.